Depoimento número 26, que presta Marcelo Baio de Brecht, aqui presente e na companhia de suas advogadas Débora Poeta e Joana Paula Batista. Marcelo, eu indago se as duas defensoras são efetivamente as advogadas que constituíste para sua defesa e ainda se é de livre e espontânea vontade que comparece para prestar esse depoimento em face de acordo de colaboração celebrado com o Ministério Público nos termos da Lei 12.850 de 2013. E ainda se tem ciência de que os efeitos da colaboração dependem do conteúdo dos anexos e dos elementos de corroboração que serão entregues. Sim, sou minha defensora, eu estou aqui espontaneamente. Muito bem. Eu vou lhe pedir, por favor, que fale sobre o anexo 8.4, doações para eleições para o governo estadual de Minas Gerais em 2014, Fernando Pimentel. Em certo sentido, a relação, digamos assim, com o Fernando Pimentel, em certo sentido, se assemelha um pouco à questão de Aécio. Quando eu assumi a consultora, o que é que eu procurei fazer, e com certeza os líderes antes de mim procuraram fazer? Se os políticos, digamos assim, mais antigos, que já tinham relação estabelecida com alguém na organização, eu procurei não assumir essa relação. Se essa relação já existia, já existia consolidada, quando eu precisava, a gente atuava através dessa relação. Aí você começa a ter uma leva nova, digamos assim, de políticos que ou não tem ainda um futuro maior pela frente, ou não tem uma relação estabelecida dentro da organização. Quando você une essas duas coisas, quer dizer, eu vejo que o cara tem um potencial de se tornar alguém diferenciado e não tem relação, a gente procura se aproximar. Então, Pimentel foi uma pessoa que a gente identificou depois que ele saiu. Eu conheci ele, ele já estava saindo da prefeitura de Belo Horizonte, mas a gente identificava com um potencial peso no PT. Tá? E o PT estava naquele momento também iniciando o governo, então o Pimentel passava a ser uma pessoa que eu queria me aproximar. Comecei a me aproximar dele, mas durante aquele período onde ele não tinha ainda, até ele estar no MEDIC, eu simplesmente mantive contatos esporádicos com ele só para manter a relação viva, mas basicamente você não tem nada para conversar que não seja política. Tá? A relação você se fortalece também através de temas que você vai construindo, você vai discutindo, você vai percebendo como ele ajuda você e por assim vai. Bom, quando ele assume no MEDIC, tá, que foi a primeira oportunidade que eu tive de começar a interagir, a organização mais forte com ele. Dentro da nossa lógica, o que eu falo? Eu não consigo, eu com o presidente da Rua, eu não conseguia, por mais que a relação de Pimentel sempre foi uma relação comigo, ele sabia disso, desde que ele assumiu com o MEDIC, eu procuro, Fernando, eu não tenho condição, obviamente, de estar aqui com você, todos os temas, e eu sempre empoderava, mesmo no caso que eu tinha uma relação, alguma pessoa da organização que eu dizia, olha, está falando com a pessoa de minha confiança, está falando com ele, está falando comigo. E pronto, nesse caso específico do Pimentel, era o João Carlos Nogueira, que era responsável na época por questão de apoio a crédito de exportação. E João Carlos se reportava a Mameli, que era um dos presidentes da Odebrecht do exterior, que era baseado no Brasil e apoiava essa área de crédito de exportação a todo mundo. Bom, então eu empoderei João dessa relação, do dia a dia, certo? Quando precisava falar alguma coisa, ele ia lá falar pessoalmente, mas sempre mantive um contato meu com o Pimentel. Então, por exemplo, eu ia em Brasília, se ele tinha um espaço na agenda dele, eu me encontrava com ele ou no ministério, ou eventualmente saía, pedia um jantar, às vezes vi de mexe, eu marcava jantares na casa do João Carlos Nogueira, ou ele às vezes, viajando nessas comitivas empresariais, passava mensagem para João Carlos, Marcelo está sumido. Então, eu estava com ele, algumas vezes trocava e-mails, então eu mantive essa relação. E Pimentel foi realmente uma pessoa que nos apoiou muito, que eu digo o seguinte, e não é só, o pessoal fala muito em crédito e exportação, mas no MEDIC apoiou na questão da guerra dos portos,
que não era só nossa, mas o setor mais apoiava a questão do Reiki, que transitou pela área técnica do Medic. Por exemplo, eu tinha várias. Dilma sempre foi uma pessoa difícil, então muitas vezes, e Pimentel tinha uma relação próxima com ela. Então muitas vezes eu checava com ele, pô, Pimentel, isso aqui, como é que eu conduzo? Ou, ó, vê se você convence ela de que não é assim. A questão, por exemplo, todo o embrólio que tinha de transferência de tecnologia no ProSub, ele tentou nos ajudar via o Medic. Então, foi uma relação onde ele realmente se mostrava disposto. Tanto é assim que é a questão. Ele nunca pediu para mim nada, só que eu, já mais ou menos em 2012, 2013, avisei para o Mameli. O Mameli, se prepare, porque ele vai para a campanha de Minas, tá? E vai vir um pedido relevante de contribuição. Porque por tudo que ele está fazendo, sendo parceiro que ele está sendo, ele vai vir com um pedido grande. E aí, todos os negócios que tinham relação com o Medic, e que ele apoiou, Braskem, todos os negócios, vão dizer o seguinte, não, tudo bem, quem banca é, porque a lógica nossa interna é que quem banca o governador era a infraestrutura. E a infraestrutura, que não teve nada a ver com a parceria, vai bancar esse custo? Então, eu falei, Mamélia, a responsabilidade da candidatura do Pimentel é dos negócios que tiveram interface com o Medic. Braskem, quase todos, Braskem, área de defesa, e principalmente crédito de exportação. Crédito de exportação, Braskem, área de defesa, eram os principais. Aí eu falei assim, então o que é que eu disse para ele, meu Américo, vamos fazer o seguinte, todo mundo que tiver, a mesma coisa que eu dizia para a Cláudia, todo mundo que tiver, porque Mamélia era meu líder, João Carlos se reportava a ele, e aí eu tinha aquela disciplina de dizer o seguinte, nada passa pelo Medic sem um alinhamento com João Carlos e Mamélia, naquela minha postura. Mesmo que não tivesse nada a ver, por exemplo, era um assunto da Braskem, a Braskem tinha que avisar João Carlos ou a Mamélia que estava vendo. E aí, Isso era uma exceção à regra, né? Porque os outros tratavam direto, né? Não, veja bem, a gente sempre teve a preocupação, podia tratar direto, mas tinha um padrinho. Tá. Lembra aquela história, por mais que alguém, os negócios obviamente, se o cara, a Braskem queria conduzir o negócio dela, tá? Mas o que é que eu pedia muitas vezes? Mantém o padrinho do Medic, que era o João Carlos Nogueira Barro Mamélia, informado. Tá. Por quê? Se tivesse um problema com a Braskem, o cara não ia bater na Braskem, o cara ia reclamar João Carlos Nogueira e Mamélia. Então, isso era assim em todos os entes públicos, até comendo. Todo mundo sabia que tinha um padrinho. O padrinho não era só para resolver a questão de contribuição, pagamentos, não. O padrinho também era para resolver a agenda. Bom, eu disse, olha, comece a provisionar junto a esses negócios uma expectativa alta, alta. Eu mesmo estimava alto entre 15 milhões, 10 milhões que ele ia pedir. Tá? E novamente, se obviamente 15, 10 milhões, obviamente não é via caixa 1, 15, 10 milhões, porque eu não vou aparecer via caixa 1. Então já está implícito que uma parte era caixa 2, ninguém precisava falar, mas já está implícito. Bom, teve-se vários jantares, nos jantares ele pedia, Marcelo, você vai contribuir? Eu falei, Pedro, você sabe que a gente vai contribuir, sabe que a gente é seu parceiro, e agora que você definiu que vai apoiar, e aí o João Carlos e o Mamélia vão conduzir esse assunto com o seu pessoal. Ou seja, na minha conversa com o Pimentel, nunca se falou em valor, mas quando ele disse que a gente ia apoiar ele em Minas, eu falei que ia, e recomendei isso internamente. Depois eu fiquei sabendo que a gente deu uns 8 milhões para ele, e aí grande parte caixa 2. Acabou fechando em 8. Foi a informação que eu tive, eu não procurei saber quanto foi, mas a gente conseguiu levantar de informação, conseguiu ter acesso à informação de 8 milhões de reais. Quem colaborou com essas 2 milhões? Com certeza está lá. Eu não sei precisar quem quanto foi de quem. De quem, né? Voltando ao caixa 2, né? Oficial, qual é o limite máximo que você já pagar de oficial? Olha, oficial, essas coisas também, às vezes, no final das contas, tinha uma indisciplina, podia ter uma indisciplina, uma escorregadela, mas, em geral, o que eu me lembro é o seguinte, por exemplo, um governador de um estado relevante, na candidatura dele,
em geral não devia ser mais do que 500 mil. Só que podia ser dado para o comitê estadual, e o comitê estadual dá para ele. Ou podia ser dado para o partido e o partido dá para ele. Porque também tinha aquele lance de que antes de você abrir o comitê de campanha, você podia dar para o partido. Inclusive, o nosso pessoal usava muito esse negócio, que é o seguinte: antes do ano eleitoral, já dava para o partido, porque saía na declaração. Antes de abrir o comitê de campanha, porque a declaração da campanha que você doava durante a campanha saía quase online, um mês depois. Então, por exemplo, se você doava em julho, em agosto, setembro já estava publicado. E a gente queria menos exposição. Só que se você tivesse doado para o partido em abril, só ia sair na declaração do partido do ano seguinte. Então teve também casos que você doava para o partido e o partido direcionava para o candidato. Caixa 2. Não, teve casos oficiais. Se doava para o partido oficial. Caixa 2, cara, lá era o limite. Não tinha, aí cabia máximo. Cada um. O limite não cabia tinha. Cada um. Não, porque o caixa 2 é aquela história. Cabia cada empresário definir. Não tinha. E ninguém sabia o caixa 2 do outro, nem internamente. Você sabia o caixa 2 de cada empresário? Nada. Não. Essa informação não era para. Cada um sabia a sua. Inclusive as pessoas, um dizia para o outro, até internamente. Quando dava briga entre um e outro do tipo, vai resolver. Não, às vezes, por exemplo, o que acontecia? Se tinha uma briga lá dentro. Provavelmente aqueles dois executivos que estavam discutindo contribuição para aqueles dois candidatos, obviamente que aqueles dois sabiam do caixa 2 para aquele candidato. Até porque eles se alinhavam quanto caberia a cada um. Tá. Marcelo, eu queria que falasse especificamente quanto à denúncia que tramita no STJ, é ação penal número 843, em face do atual governador de Minas, Fernando Pimentel. Essa denúncia, eu só posso ser responsável porque tenho a responsabilidade empresarial. Agora, eu, de fato, por exemplo, essa questão até me gerou incômodo, porque, por exemplo, a história do Bené. O tal Bené, nunca tinha ouvido falar, aí quando ele foi preso, certo? Eu soube depois que ele foi preso, que era o cara que operava o nosso caixa 2. Veja bem, eu não tinha conhecimento desse contato, que aí eu soube na época que era o que operava o caixa 2, nem sabia que existia alguma troca de mensagem à época, entendeu? A única coisa que eu sei em relação ao Pimentel é isso. Ele apoiou sim a gente muito. Foi dada uma contribuição relevante? Foi. Foi dada uma parte via caixa 2? Foi. Comigo, ele nunca falou sobre essa questão de valor. Se, obviamente, que eu desde 2012 sabia que pelo apoio que ele está dando, eu tinha uma expectativa e um compromisso de doar. E quem falou com quem sobre esses valores? Os valores foram acertados. Quem definiu os valores foi João Melmeri, alinhado com os negócios que tinham relação com o Medic. Mas isso com certeza... Da parte de lá. Eu soube depois que foi esse tal... Parece que... Não, a informação que eu tinha... Que quem normalmente, o que eu soube do Mamélio na época, quem ia definir os valores era o Serrano, né? Era o secretário, né? É o secretário do Pimentel. Eu não sei se o Pimentel falou especificamente de valores com alguém. Eu acho que talvez. Normalmente, quando acontece essa questão de valores, tem alguma pessoa, era o Eduardo Serrano. Eu botei aqui. Eduardo Serrano, que é chefe de gabinete dele. Tá. Eu acho que a informação que tinha, quem tratava dos valores, da contribuição de expectativa, era se Eduardo Serrano com o João Carlos. Mas normalmente tu dificilmente falava com alguém e envolvia valores. Essa questão já vinha fechada ou era alguém, um interlocutor, que falava com o interlocutor? Depende, era por exemplo, o que eu falei, o Paulo me pediu 6. Era o caso, os que eu me lembro que o pessoal me pediu, eu mencionei. O cara do Pimentel nunca falou comigo de valores. Sim. Agora. O fato dele não ter me falado de valores não quer dizer que eu não sabia que a contribuição ia ser relevante. Eu até estava esperando mais do que esses 8. E não quer dizer que eu também não apoiava uma contribuição relevante. Sabia também que uma parte é caixa 2. E sabe? Qual é o negócio mais relevante que você fez? Aquele Redic?
aí, eu diria que na área de crédito, exportação e Braskem. Braskem. Braskem era o Redic, né? Não, eu acho que no caso do Medic, o rei que está dizendo, não, eu acho que no caso do Medic, ele teve uma grande interface na Guerra dos Portos, que não era só a Braskem, era outras empresas, que era a questão do incentivo ao ICMS, o Medic apoiou muitas empresas nessa, que era a questão daquelas empresas que importavam através de alguns portos incentivados, sim, e bagunçavam o mercado interno. Sim. Isso estava perturbando, ele ajudou muita gente nisso. Eu tinha muita conversa com ele, mas acabou não evoluindo, ocupou muito a nossa agenda, mas não acabou evoluindo nada, na questão do ProSul e transferência de tecnologia, mas acabou não ajudando em nada. E muita, nas minhas conversas com ele, era muito também para ele me ajudar com o Dinho, uma orientação, ou me ajudar a convencer ela de algumas coisas. A presidenta. Ele tinha uma relação. Ele era uma das poucas pessoas que, na minha opinião, conseguia dizer para ela, tinha liberdade para dizer para ela algumas coisas que outros não tinham coragem. Dois fatos específicos que ela ajudou em relação a transitar. Não era transitar, era mais acalmar. Eu diria mais acalmar quando era o seguinte, ela às vezes ficava chateada, por exemplo, eu me lembro, na questão das arenas, não tem nada a ver. Mas eu com certeza nas arenas da Copa do Mundo, que ela criou uma versão totalmente errada, eu devo ter pedido apoio a ele. Então, toda hora. Qual é a versão que ela tinha criado? Agora é a curiosidade, né? Não, mas o negócio é o seguinte, ela na verdade, ela queria depois interromper os financiamentos. Das arenas, entendeu? Por exemplo, uma preocupação que eu tinha com a Copa do Mundo é que eu acho que o governo federal se isentou da Copa do Mundo, deixou o pepino com os estados, entendeu? Então, foi uma série de coisas que teve aí. Então, eu diria o seguinte, grande parte das minhas conversas com ele, eu trocava ideia com eles. Eu não sei precisar, mas eu trocava ideia com ele para escutar dele a opinião como eu devia conduzir. E às vezes eu aviso a ela que não é bem assim, entendeu? A gente tinha algumas discussões, entendeu? Ela é uma pessoa de personalidade muito forte, de posição muito forte, e é difícil mudar quando ela tomava posição. Como é que terminou a Guerra dos Portos? A Guerra dos Portos, ela foi aprovada, ela acabou sendo resolvida, até menciono aqui depois. Tá. E o financiamento do Porto de Mariel? Ele foi importante, agora, no caso dele, ele até melhorou um pouco as garantias. Na época dele, melhorou as garantias originais, que eu até comento depois no eu tenho um anexo sobre o Porto Mariel. Tem anexo sobre o... Ah, sim, e ele, por exemplo, ele foi uma das pessoas que eu usei para alertar a presidenta da contaminação da campanha na conta dela. Inclusive, eu uma vez pedi para ele, inclusive, ele tinha sido acabado de ser eleito governador, aí foi aquela confusão, não lembro, aí eu pedi para... Ele acabou indo para o nosso escritório lá, falar pelo VoIP, para alertar, o VoIP tinha um telefone, eu disse, ó, avisa, depois eu pedi para João Carlos Nogueira estar com ele diretamente, e na minha ida a Salvador, no final do ano, para a nossa reunião de final de ano, eu parei lá e aí entreguei para ele aquela planilha onde tinha alguns valores que foram depositados para João Santana, que não necessariamente era do Brasil, mas para ele alertar ela. Então, quando eu percebia que muitas vezes as pessoas não tinham coragem de levar para ela os problemas, eu usava ele, entendeu? Então, ele realmente, eu estou dizendo, ele era uma pessoa que eu tinha a obrigação e compromisso de apoiar, e se ele tivesse pedido 15, eu tinha incentivado, entendeu? E quando eu vi essa relação, eu procurava, entre aspas, dar meu blessing para as pessoas, porque, por exemplo, eu falei, Mamere, é relevante, conte comigo. Ou seja, se Mamere, na época, quem coordenava, tivesse dificuldade em coletar esse dinheiro dos negócios, ele com certeza podia usar meu nome. Ó, Marcelo concorda que dá. Da mesma maneira que eu fiz isso, que eu comendei do incentivo que eu dei ao tal dos 50 milhões na época para essa. Então, tinha algumas pessoas que eu incentivava uma doação maior, porque eu achava que eram pessoas que tinham feito para a gente, eram importantes, valiam a pena, entendeu? Só para contextualizar aqui no tempo, Marcelo, em que período se deram essas doações? Porque o Pimentel ele não saiu no prazo de incompatibilização, ele saiu antes. Veja bem, o que eu soube, o que eu me envolvi,
que eu me envolvi e sabia que havia foi as contribuições para a eleição dele. Muitas vezes, não só para o Betel, mas eu não sei precisar se para ele ocorreu, mas não era incomum com alguns candidatos que a gente tinha uma relação, a gente começar a doar, até porque era Caixa 2, antes do cara fazer o comitê. Não sei se ocorreu com o Pimentel, mas não era incomum isso, porque as pessoas precisavam ter gastos pré-campanha. Pode ter ocorrido aqui ou não, mas isso é fácil precisar pelas informações. Parece que houve, mas aí eu não me lembro de ter tido conhecimento na época, parece que houve também alguma contribuição na época da campanha do prefeito, em 2012, onde ele, naquela linha do cacique, quer dizer, futuro candidato a governador, já pediu apoio para algumas prefeituras. Isso eu soube depois através das investigações. Mas o que eu tinha conhecimento na época era da contribuição, mas é natural, eu não vejo nada de anormal, e se tivesse me comentado, eu também não acharia nada de anormal e passaria em branco, porque para mim, parte do apoio que você dá à campanha de um governador envolve a campanha dos prefeitos. Então, eu acho natural isso. Só para não passar em branco, acordo aqui no anexo, tem dois jantares, no caso de João Carlos Nogueira. Dá para situar eles para a gente? Não, a gente na verdade, colocou esses dois jantares, não foram só esses que tiveram. É porque esses dois foi aonde houve já, ele já estava se dizendo que ia se candidatar e queria ter certeza que ia contar com o nosso apoio, e eu dei a certeza que ia contar com o nosso apoio. Então, não quer dizer que foram só esses jantares, tem vários outros jantares. Outros jantares, né? Mas esses dois jantares foi o que a gente identificou, onde foi trazido o tema do apoio à campanha. Não foi o pedido, foi a campanha, mas não está colocado isso no... os dois, na verdade, foi o apoio, e se confirmou que ia dar o apoio sem falar de valores, entendeu? Ok. Muito bem. Muito bem. As senhoras têm algum acréscimo? Não. Então, dou por encerrado o depoimento número 26 do Marcelo Debrecht. Era bom até...